Gente, pra quem tá assistindo esse vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal e aperta o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. O meu pai tá secando meu cabelo, como eu falei, eu ia tomar banho. Então... Olha o Theo aqui bagunçando. Vai, coloca nele. Gente, o Theo tem muito medo, ele foge pra não pôr. Cabelo atrás. Gente, é bom. Tá bom, moça? Hã? Tá bom? Tá. Então dá tchau pra galerinha. Fala que Tchau. foi esse. Tchau, gente. O vídeo foi esse. Tchau.